Olá, pessoal! Bom dia! Vamos chegando! Bom dia! Aqui é a Vera Lúcia Goto, do Delícias by Vera Goto, com mais uma live do nosso Tabe Rodai com churrasco hoje, pessoal! Vamos chegando, vamos curtindo, vamos compartilhando, vamos ajudar a veinha aqui, que eu preciso espalhar para as pessoas, que nós temos aqui uma boa comida em Ibaraki. Estamos aqui em Jososhi Mitsukaido, na região de Ibaraki, para quem nunca veio, uma casinha simples. Simples, modesta, mas com uma comidinha com alma, feita com muito carinho para vocês, aqui do Japão. Brasileiros que querem ter com vontade de comer aquela comidinha, com sabor de mãe, com cheirinho de vó, vem para cá, vem pro Delícias by Vera Goto, vem aqui, vem nos prestigiar. Vem pra cá, gente. Hoje aqui, ó, já vou passar uma live, já vou falar sobre a minha comida, certo? Então, vem pra cá. Hoje nós estamos com Tabe Rodai, incluindo churrasco, a partir de 2.500 por pessoa, para comer à vontade por uma hora e meia, pessoal. Tá? Bebida a gente cobra à parte. Quem vier com turma, principalmente primeira vez, para conhecer, cobra para mim, cobra de mim aquele descontinho especial da Vera Goto, porque aqui todo mundo sai feliz e satisfeito quando entra, ok? Vem, chega comigo que eu vou mostrar o que nós estamos servindo hoje. Nosso arroz com alho. Irashaimase. Mori, atende ali o Negashimas, recebe o pessoal pra mim, tá? Ó, nosso arrozinho com alho, orienta lá o lugar pra estacionar, Mori, tá? Se for estacionar. Feijão, nosso feijãozinho, estou fazendo a live hoje, alguns minutos antes, muita gente ligando. Então, gente, peço que quem for ligar aqui no restaurante, liga no 0297-8177 enquanto eu estiver na live, ok, gente? Temos aqui aquele repolhinho no molho com queijo, muito bom, uma saladinha, olha, salada variada, temos beterraba, temos uma salada fresca de alface, rúcula, brócolis, ovinho de codorna, vinagrete, ó, maionese. Esse amarelinho, gente, é que eu ponho bastante gema de ovo, ok? Pururuquinha. Temos aqui aquele antepasto de berinjela, que é a salada de berinjela com abobrinha, páprikas vermelha, cebola, páprica amarela. Bom dia, gente. Bom dia, Janaína. Bom dia, todo mundo. Yumi, Márcio, Marcelo. Bom dia a todos vocês. Bom dia. Bom dia, Marina. Bom dia, Daniel. Bom dia, Valenzuelo. Não sei se falei certo. Bom dia a todos. Bom dia, Hiromi. Vem pra cá que hoje a comida tá muito boa. Tá um dia muito agradável. Capitão Anderson Nascimento, chega aí. Vem conhecer a nossa comidinha no Delícias by Vera Goto. Aqui, gente, ó, Harumaki. Temos aqui também um... Ah, hoje eu não vou falar karaokê, viu, gente? Vou falar certo. Karage. Ontem eu falei karaokê. Tava atendendo cliente que tava chegando, fazendo a live junto, então eu me abananei tudo. Andréia, seja bem-vinda. Emília, seja bem-vinda. Temos aqui bolinha de queijo e quibe com requeijão, batata frita. Temos uma polenta com queijo, creme de leite maravilhosa aqui. Mandioquinha frita. Os primeiros que chegarem vão ser felizes com a mandioca frita, porque infelizmente a minha mandioca está no final, gente. Temos aqui aquela costela de panela cozida, ó. Olha só. Olha isso, gente. Olha. Sente o cheiro. Olha aí o cheiro subindo, ó. Dá uma olhada. Sente o cheiro dessa carne com mandioca. Está muito boa, pessoal. Levanta dessa cama, vem pra cá. Oi, Bruninha. Seja bem-vinda à minha live, minha querida. Um beijo bem gostoso no seu bebezão, tá?
O Gui, aqui, meu, ó, deu fome, Umi? Você precisa vir aqui, Umi, você tá demorando muito pra vir pra cá. Hoje nós temos o Taberodai, temos aqui, ó, sucos e refrigerantes variados, tá? Se você optar pelo Taberodai com churrasco, você vai pagar R$2.500 e as bebidas você vai pagar à parte. Só que as bebidas é preço justo, gente, tá bom? Temos aqui suco de abacaxi com hortelã e temos um suco de goiaba natural. Água à vontade. As mamães que fazem mamadeira, temos também água quente aqui na hora, tá bom, gente? Cantinho aconchegante, vem pra cá. Vale a pena conhecer a maluca da dona Vera Lúcia Goto. Ela adora abraçar, adora beijar. Chega aqui, gente. Quem quiser carinho, vem pro Delícias by Vera Goto. Porque aqui você não só come a comidinha, mas você tem um cantinho de carinho. Temos o nosso churrasqueiro aqui, que não gosta muito de aparecer. Mas vocês vindo aqui, de qualquer forma, ele vai aparecer, certo? Então, chega aí. Chega aí, vem pro Delícias by Vera Goto. Aqui estamos aqui em Ibaraki Ken, em Jososhi, Mitsukaido, na Moritamachi 4577, telefone 0297-8177 ou meu celular 080-4795-1810. Peço que não façam encomenda pelo Messenger, porque eu não consigo atender o Messenger até 1h30 mais ou menos, pessoal. Então, se alguém quiser o bentô, ligue, por gentileza, para que eu possa anotar o pedido. Hoje eu estou sem o Goto-san aqui, então eu vou ter que me virar nos 30. Eu, o Luiz e o Mori, né, não, Mori? É isso, gente. Chega aí, que vale a pena. Vem pra cá. Traz um amigo, apresente um amigo. Ganhe um namabiro, ok? Vem pra cá, gente. Vem conhecer o Delícias by Vera Goto. Vale a pena. Estamos aqui. Ah, lembrando a vocês que todas as sextas-feiras, a partir das 18 horas, temos rodízio de esfirras abertas e pizza, gente. Pizza. Está muito boa. O preço está muito bom. Rodízio de pizza para comer à vontade por 1h30. Olha só, R$1.500 por pessoa, bebida à parte, ok? Bom dia, Keiko, bom dia, Wesley. Gente, por favor, curte e compartilhe a minha live. Eu peço a vocês, encarecidamente, ajuda a Vera a continuar no Japão, senão daqui um pouco eu volto pro Brasil. Pessoal, vamos compartilhando. Venham conhecer meu restaurante, toda sexta-feira. Rodízio de esfirra e pizza. Esfirra aberta e pizza. Esfirras abertas feitas na hora. Esfirras portuguesa. Frango com catupiry. Queijo. Carne. Calabresa. Calabresa com queijo. Vou fazer também rúcula com tomate seco. E mais algumas outras coisas legais. Tá bom? Olha aqui. Vou passar mais uma vez no balcão de churrasco. Que já está aqui, ó. Aqui não é nenhuma churrascaria. Não quero, tá? Estar competindo com nenhuma churrascaria, gente. Aqui é apenas um pequeno restaurante caseiro, tá? E que eu resolvi fazer churrasco também. Hoje nós temos peito de frango, atendendo a pedidos, ó. Churrasco de peito de frango. Isso é coisa rara. Ó, coraçãozinho. Tá? Pra quem gosta de mal passado, não preocupa que vai sair mal passado também. Temos aqui também hoje um medalhão de frango, olha, maravilhoso. Costela, costelinha de porco e picanha, gente. Olha essa picanha. Chega aí. Aqui não é rodízio onde vocês ficam esperando o espeto de carne chegar na mesa e você comer de vez em quando um teco. Aqui a nossa carne está direto no balcão. Você come, você paga, você está pagando, você come a carne que você quer. Se você é fã de costela, você vai comer só costela. Se você quer só picanha, você vai comer só picanha, entendeu? É isso, a diferença é essa.
Às vezes o pessoal fala, nossa, é um restaurante de interior, mas não tá caro não, gente. Será que tá caro? Será que vale a pena? Vocês só vão saber se vocês vierem aqui conhecer a Vera Lúcia Goto e seus ajudantes. Vem pra cá. Beijos no coração. Fiquem em paz. Venham em paz. Com Deus no comando sempre. Bye, bye.